Salve, salve família! Hoje eu tô pra contar um caso muito importante pra vocês aqui, ó, que aconteceu nessa praça. Tava aqui em 2017, no dia 25 de dezembro, Natal. Eu, meu parceiro Kleber, meu parceiro David, preto, pobre, lá do fundão da periferia, saímos da quebrada porque o Natal tava triste. Muitas mães em luto, tá ligado? Muitos órfãos, muitas viúvas, muitas histórias trágicas. E a gente veio pra cá, pra esse espaço, pra desanuviar. Chegamos aqui, tava curtindo uma música ali no carro, tranquilo, do lado do cemitério, sem incomodar ninguém. De repente, quem vem? A polícia. Chegou a polícia aqui, mão na cabeça, abre as pernas, cruza os dedos. Firmeza, normal, estamos acostumados. Infelizmente. De repente o policial começou a abusar da autoridade dele. E o meu parceiro, Kleber, não deixou por menos. Falou, xerife, respeita nós. E o que o policial fez? Deu um passo para trás, o quê? Só porque você é faccionado. Olha o tipo do cara. O cara tava com mais medo da gente do que a gente dele. Olha o tipo, o despreparo do cidadão. Daí chamou o reforço, chegou o reforço. E agora? Quem que é xerife? E se eu te der um tiro na perna? Falou pro Kleber. O Kleber já virou e falou, então pode atirar. Não tô fazendo nada. Daí eu e o David, que tava do lado, falamos, viramos também. Falamos, então vai ter que atirar em nós também. O cara já veio um monte de reforço, um monte de viatura. Já algemou a gente, já prendeu, já levou lá pro primeiro distrito. Ficamos a noite toda de Natal preso. Saímos umas 10, 11 horas da manhã de lá. Um monte de humilhação, os caras tirando foto da gente. Daí, de repente, tem audiência. A gente não é intimado da audiência, para quem é do direito, eu sou do direito, sabe disso. Se não há intimação, o ato é nulo, não há processo para a gente. O processo começa na intimação. A gente nem foi intimado. Os policiais é que foram para a audiência sozinhos. Falaram a versão deles, uma versão tão fantasiosa que eles disseram que quando enquadraram a gente, eu disse, seus guardinhas de bosta, vocês não são nem policial. O Kleber, segundo eles, teria dito, eu vou tirar minha quadrada aqui e estourar a equipe toda. E o David teria se jogado na frente e, segundo a polícia, se valido da condição racial de negro dele, para não ser abordado, para não ser tocado. E eles, vendo que todo mundo estava alterado, tiveram que fazer o uso da algema e colocar nós três dentro de um porta-mala de um carro num dia de Natal. Agora, o juiz, descolado da realidade, que só vê preto e pobre quando está do outro lado do balcão servindo a eles, que está acostumado a lidar com o pessoal lá no country club, não quis saber se a versão era fantasiosa ou não. Se era a palavra do policial, então tem que condenar. E nos condenou, sem sequer nos ouvir. E hoje essa condenação está servindo para fundamentar o fato de que eu não sou, segundo eles, mais ficha limpa. Não porque eu roubei dinheiro público igual o Traiano. Não porque eu cometi uma série de crimes, rachadinha, etc., como vários deputados lá. Mas porque eu fui condenado num delito de desacato, em que a única prova é a do policial, a palavra do policial, contra nós. Isso é um absurdo. Se só eles tiveram voz, agora a gente também está tendo voz. Firmeza? Que quem fala é Renato Freitas, deputado estadual. Não porque eu sou mais, mas também porque eu não sou menos. Firmeza? Nós é nós. Aprendam a respeitar.